Os! Fala, Karateka! Aqui é André Marasquim e esse é o canal Karate X. E nós vamos fazer aqui um treino intenso, nós vamos fazer um treino muito forte. Então se prepara que vai ser bom esse treino. Mas antes deixa eu falar algumas coisas para você. Olha só, nós estamos em julho de 2023. Eu não sei quando você vai estar vendo esse vídeo, mas agora no mês de agosto de 2023 nós vamos ter a Semana Karate X, que é um evento totalmente gratuito. São 3 aulas, assim como essa aqui, só que a diferença é que vai ser um seminário, né? Vão ser 3 aulas completas e eu vou emitir certificado de participação. Então você vai poder se inscrever na Semana Karate X e no final receber um certificado por ter participado. Tá? Então para fazer a inscrição, você entra no site karatex.com.br, lá você deixa o teu e-mail, você pode também entrar no grupo do WhatsApp para receber o link com as aulas e as instruções de como emitir o certificado depois que você fizer as 3 aulas ou assistir. Ok? E se você está assistindo esse vídeo mais para frente, daqui a alguns anos, vai ter outras Semanas Karate X aí. Todo ano eu faço 1 ou 2 Semanas Karate X gratuitas. Então você se liga e entra no site karatex.com.br. Agora, a segunda coisa que eu preciso falar. Pessoal, assina o canal, né? Clica em assinar aí. Tem muita gente fazendo aula, mas não está ajudando o canal. Então, se você quer que eu continue gravando aulas aqui, você clica e ajuda, tá? Se quiser fazer uma doação aí também, pode clicar no botão e pode auxiliar. Porque a gente está se esforçando aqui para mostrar o melhor do Karatê para você treinar junto. Então, qual que é a ideia dessa aula agora? Agora você vai fazer os golpes com intensidade, com velocidade e com força. E eu não vou falar muito, não vou corrigir, não vou dar muita dica, como eu costumo fazer nas aulas. É treino. Ah, mais uma coisa importante, olha só. Não vai ter aquecimento, tá? Você faz o teu aquecimento aí, livre, faz como você quiser, dá pausa no vídeo e aquece. Aí quando você tiver com o aquecimento pronto, você dá play e a gente vai lá. E a última coisa que eu quero pedir para vocês é também, me segue no Instagram, porque lá no Instagram eu posto outros vídeos, reels, né? Não sei quando você vai estar vendo o que vai existir, mas me procure em outras redes sociais, né? Instagram, TikTok, se existir alguma outra rede social no futuro, você procura lá, André Marasquim, porque eu estou sempre postando assuntos, temas, lives sobre Karatê, falando sobre Karatê para quem ama, para quem vive dessa arte, ok? Bora pro treino então. Lembra de aquecer? Já aqueceu, vamos começar. Começando com o Tizuki, com o soco parado. Encaixa teu quadril, contrai o abdômen, aí, relaxa os ombros aqui, contrai, ok? Esse braço não pode ficar assim, ó. Puxa. Hajime, it, ni, sol. Chi, go, ro, chi, ha, kyu, do. Ó, foca pelo centro. Vai lá, kibadachi, para nós fazer força, fortalecer as pernas. Vou chegar mais para trás um pouquinho. Vira os pés para frente, encaixa quadril, socando. Eiji, ni, son, chi, go, ro, chi. Respira fundo, inspira pelo nariz, expira pela boca, contrai o abdômen, vai, inspira, infla tua barriga, expira, contrai, essa é a respiração abdominal que a gente deve fazer no Karatê, ok, Gyakuzuki, faz a base Zenkutsudachi, peso na frente agora, pés da largura do quadril, ó, peso na frente, posição de Kamae, a gente vai bater o soco parado, ó. Soca Gyakuzuki, tronco reto, puxa a mão, retorna para o Kamae. Atenção, lembra que tem o giro do quadril aqui. Ó, isso, isso. Quando soca, faz a extensão do joelho traseiro, aí depois você pode voltar para a posição natural aqui. Atenção, na minha contagem, junto, vai lá. E volta. Ni. Volta. Sa! Chi! Go! Hey! Vamos fazer 5, troca a perna. Olha lá, sempre com velocidade, com força. Tudo que você fizer na vida faz bem feito. Aí, atenção. Eiji! Ni! Sa! Chi! Show, show, Yamé. Respira fundo, vai.
Agora nós vamos fazer esse desenvolvimento da velocidade no soco com a base. Então funciona assim, você vai, o pé da frente vai deslizar, você está partindo da posição em pé, natural. Aqui, você está andando na rua naturalmente, alguém te atacou pelo lado direito, você vai fazer a base e desferir o soco, tudo ao mesmo tempo. Com o deslocamento do corpo, que aí o soco fica mais forte. Então é isso aqui, ó, faz assim pro lado direito, desculpa, pro teu lado esquerdo, né? Eu sou professor, então eu tô com a mão direita, mas você com a esquerda. Ó, a tua mão esquerda para lá. Flexiona os joelhos para baixar o centro de gravidade e entra na mesma altura. Ó, faz a base. Soca. Agora se desenvolve essa velocidade do giro do quadril. Bora lá então. Olha pro lado aí. E retorna. Lentamente. Aí, vou contar mais devagar agora. Vai lá. Mi. Ó. Sa. Si. E agora o que há? Go. Te. Que. Agora pro teu lado direito. Ó, você tá lá. Tá em pé natural. Você precisa socar para a direita. Então você tem que levar o pé e desenvolver força no soco, velocidade, rotação do quadril, a tua faixa vai balançar, se você estiver usando uma, né? Aí, atenção, prepara, ó, flexiona os joelhos, baixou, devagar, soca, mantém o corpo reto, retorna, se quiser já deixa a mão aqui, ó, atenção, 5 vezes, desenvolver velocidade do golpe, tentar socar sempre cada vez mais rápido, então você ir melhorando a velocidade do soco. Vamos lá, agora vamos fazer Kizami-suki e Gyaku-suki. A primeira vez vai ser aqui parado. Atenção, faz a base em quantidade. Aí, Kizami com a mão da frente, na altura do rosto, aqui na diagonal. Gyaku com a mão de trás, na altura do peito ou do pescoço. Então, Kizami-suki. Gyaku-suki. Kizami-suki. Gyaku-suki. Teu quadril vai fazer isso. Ó. Peso. Joelho traseiro. E giro. Olha lá. Kizami. Gyaku. Aí. Na contagem. Até 10 agora. Eiji. Ni. Sa. Chi. Go. Ro. Chi. Ha. Kyu. Jo. Hei. Troca o lado. Baixa a base. Mão de trás, mão da frente. Você tem que girar o corpo. Olha só, tem que fazer esse trabalho. Mão da frente, mão de trás. Vai lá, começa com Kizami-suki. Ichi, ni, san, chi, go. Agora nós vamos fazer esse mesmo treino, só que uma contagem você vai dar os dois socos. Então você tem que tentar socar os dois socos o mais rápido possível. Kizami Gyaku-suki. É só ter 5, mas é rápido. Vai lá, faz a base aí, em quantidade. Baixa bem a base, olha pra frente. Então vai lá, Kizami e Gyaku. Eu vou contar it, você vai fazer o Kizami e o Gyaku. Cuida pra não entortar o joelho da frente aqui. Trabalha o joelho traseiro então. Como se fosse uma mola lá atrás. Prepara, mão contrária aí. Gyaku-suki. Atenção, mais uma vez devagar. Kizami-suki e Gyaku-suki. Muito rápido agora, velocidade. Atenção. Ei! Ni! San! Chi! Go! É! Vai, dá o que ai, dá forte, vamos lá. Você tem que treinar sempre com intensidade máxima. Bora, troca a perna. Ei. Gyaku-suki. Vai. Kizami, mão da frente. Gyaku, mão de trás. Mais uma vez. Kizami, mão da frente. Ó, o teu quadril virou. Gyaku, mão de trás. Atenção. Comigo agora. Velocidade.
Ei! Ni! Sa! Chi! Go! E! Muito bom! Você tá treinando bastante soco. Agora nós vamos fazer sambonzuki, são três socos. Vamos fazer desse jeito aqui, ó. No kibadachi. Obviamente, tá galera, ninguém vai lutar assim de frente. Essa base você luta de lado aqui, ó. Mas é fortalecimento, é como se fosse na academia de musculação. O peso é o teu corpo. Então você tá lá na academia treinando, ou em casa, baixa a base, encaixa o quadril e fica aqui. Então, o primeiro soco é na altura do rosto e os outros dois são na altura do pescoço. É um, dois e três. Depois é um, dois e três. E aí você vai desenvolver a velocidade, mas sem perder a técnica. Não é para fazer três socos de qualquer jeito. Assim. Não, você vai fazer um, dois, três, nesse ritmo. Um, dois, três. Com que meia velocidade. Mas sem perder a forma. Sem fazer isso aqui com o cotovelo, sem entortar o punho. Vai, baixa a tua base. Encaixa o quadril. Aí, mão esquerda à frente. Devagar. Eu vou contar. Você vai dar um soco no rosto, na altura do queixo. Aí você vai dar dois socos na altura do peito ou do pescoço. Se for defesa pessoal, é o pescoço, tá? Ou o queixo. Se for treinamento para catar, é na altura do peito. Aí. Ainda lento, ó. Em cima, no meio. Mais uma vez devagar. Sa, em cima, no meio. Ok. Agora com que meia velocidade? Nós vamos fazer até 10. 10 vezes 3, 30. Então são 30 socos. Bora comigo lá. Aguentar isso. Atenção. Ai! Ni! Sa! Chi! Go! Ro! Inspira pelo nariz, expira pela boca. Treina isso no karatê, sempre colocando foco, concentração, respiração correta, olhar nos golpes, no treino e na vida. Tudo que você fizer, você faz focado, você faz sempre com o teu melhor, que você vai ter sucesso. Para vencer uma luta, é necessário foco. Para ser bom no treinamento, para você melhorar, para você progredir tecnicamente, tem que ter foco e disciplina. Para você ter sucesso na vida, né? No trabalho, nos estudos, na família, ou qualquer objetivo que você queira, se você fizer com esse mesmo foco, essa mesma disciplina que você treina, você vai conseguir o objetivo. Por isso que nosso lema, o lema aqui do Dojo, Academia Dojo X, nosso banner novo, é campeão no tatame e na vida. Você tem que ser campeão no karatê, no treino, e campeão nas coisas que você for fazer aí fora. Esse é o objetivo aqui. Bora pro próximo treino, então. Vai lá. O próximo treino é chute mais soco. Então vai lá, ó, prepara. Fica aqui na posição de luta. Sem quantidade, base avançada. Posição de kamae. Vai desferir o chute mais iri. Na primeira rodada, a gente vai fazer só o chute. Depois nós vamos fazer só o soco. E no final nós vamos juntar o soco mais o chute. Então vai lá, avança o chute, ó. Magiri, cai à frente. Retorna. Aí, atenção. 5 vezes. Eight. Cai em kamae, retorna devagarinho. Ni. Aí eu retorno. Sa. Chi. Go. Ó, troca a perna. Aí, atenção. Ichi. Ni. San. Chi. Go. Aí. Aí, yame. Agora você vai avançar o soco e desenvolver velocidade para fazer isso o mais rápido possível. Lembrando, sem perder a qualidade da técnica.
Tá bom? Olha só. Quando você vai avançar soco, você só pode projetar o tronco à frente. Não pode fazer isso. Tá? Não pode levantar o calcanhar. Avança e contrai teu corpo. Vai então, perna esquerda à frente. Calma aí. Aí, na minha contagem. Eita! Retorna. Ni! Sol! Chi! Go! Ah! Aê, toca lá. Olha só, se estiver muito rápido, você pode colocar a velocidade do YouTube para uma velocidade menor, tá? Ou se você treina muito rápido ainda, se você acha que está muito lento, aí você aumenta a velocidade. Mas o ideal é fazer na velocidade 1, junto comigo. Vai lá, trocou o lado. Atenção, devagar. Ó. Avança o soco com potência, explode. Correção técnica aqui é para saúde. É treino do kata, né? Assim, quando for treino de luta, aí você vai fazer suave e mais rápido. Aí, preparou comigo? Na contagem. Ni. Sa. Chi. Go. Ó, um dos segredos para você desenvolver velocidade nos golpes é ficar suave, relaxado no momento da preparação. E só concentrar o golpe no final, né? Momento final, você fecha bem o punho, contrai a musculatura. Mas aqui no Kamae você tem que ficar suave. Tem que ficar com relaxamento. Né? Contração, relaxamento. O karateka precisa aprender a contrair isso. Precisa aprender a controlar o próprio corpo. Esse é um dos grandes segredos. Controle do próprio corpo. Controle da mente e do corpo. Vamos lá, agora nós vamos juntar o chute mais o soco. E vamos trabalhar. Chutar e socar. Essa técnica é muito boa, tanto no kata quanto na defesa pessoal e na luta. Que você chuta embaixo e cai socando. Então, quando o pé toca no solo, você soca. Tá? Prepara a kamae. Aí, devagar a primeira vez. Ó. Levanta o joelho, levanta os dedos, chuta e recolhe a perna. Soco. Aqui o tizuki. Ó. Põe um reto, né? Soco no centro. Retorna. Prepara. 5 vezes na minha contagem. Atenção. Desenvolve potência agora, vai! E retorna. Mi! Sa! Chi! Kiai, dá o kiai no 5. Go! Ok, retorna trocando lado, vai lá. Vai, a primeira vez é devagar. Pra você aprender a fazer e corrigir. Então vai lá, chuta, recolhe a perna. Pé tocou no solo, você socou. Esse soco tem que ser muito rápido. Retorna, sem levantar a calcanhar na volta, tá? Trabalha o pé, trabalha a mobilidade do tornozelo. Aí, atenção. Grito aí. Go! É! Yame! Aê, show de bola, muito bom. Muito bom, muito bom. Gostei do treino. Agora nós vamos trabalhar chute semicircular, mawashi giri. Hoje vai ser mawashi. Alguns dias a gente treina em oco, alguns dias a gente treina mawashi. Hoje você vai chutar mawashi e vai socar gyakuzuki. É uma técnica muito boa para luta. Mas também nós podemos fazer no kata. Para fins de correção da técnica, tá? Hoje, o treino é de kihon para catar, então. Vamos lá. Perna esquerda à frente. Aí, faz o zen em quantidade, base avançada. Calma aí. Agora, você vai chutar o mawashi giri. Recolhe a perna. E quando o pé tocar no solo, você desfere o gyakuzuki. O soco toca a mão de trás.
e volta. Então, é um chute e um soco. Ó, tenta equilibrar e corrigir o corpo. Puxa o cotovelo para trás, soca no centro e volta. Atenção, comigo. Desenvolve a tua velocidade. Desenvolve a tua potência. Prepara. E volta. Não precisa mandar eu voltar, certo? Você faz o golpe, fica um segundo e volta. Aí. Ni! Sa! Chi! E agora o último. Vai! Go! Aê! E amém. Aí, atenção. E outro. Olha só. Agora você vai fazer com a outra perna. Então, prepara. Kamae. Mawashigiri. Chute semicircular. Vai. Faz a primeira vez devagar com a outra perna. Chuta o mawashi. O pé vai tocar no solo e você vai girar quadril e desferir o soco. Tem que haver essa rotação aqui, ó. E equilíbrio no corpo. Coloca teu corpo em equilíbrio. Vai lá, retorna. 5 vezes, com velocidade máxima. Preparar. Aí. Retorna. Ni. San. Chi. Go! É! E respira fundo, vai. Agora é hora de respirar. Acalma tua mente. Ó, vamos fazer um exercício. Toda vez que você tiver problema na tua vida, tensão nervosa, estresse, aprende a respirar. Faz 10 respirações. 10 respirações profundas dessa, tá? Inspira, enche bem o pulmão, coloca a tua barriga para fora, né? Faz o movimento contrário e expira. Aí vai lá. No mínimo 3, de 3 a 10 vezes, você vai limpar a tua mente. Você vai conseguir tomar melhores decisões, você vai conseguir se concentrar mais, vai lutar melhor. Vai fazer as coisas melhor na vida. Vai lá. Pode fazer qualquer movimento com a mão. O importante é a respiração e o foco. Muito bem. Espero que tenha gostado da aula. Esse foi o nosso treino. Deixa o teu comentário. E lembra de assinar o canal, seguir nas redes sociais, Instagram, TikTok, qualquer outra rede do futuro que existir, e participar da Semana Karatê X. O link é no site karatex.com.br. Ok? Osso!